E aí, galera, sejam bem-vindos a mais um Podbão aqui nessa segunda-feira, dia muito... dia 1º de abril, olha que dia legal. Depois tivemos aí esse final de semana corrido desse feriado de Páscoa. Para quem nos acompanhou aqui nesse final de semana no nosso canal, nós fizemos a transmissão aí da Copa Anápolis de Handball. Então foi de quinta a domingo, de 8 da manhã até meia-noite e meia, fazendo transmissão de live de jogos aqui de handball para você que está assistindo aí e não assistiu. Pode voltar lá para assistir. Mas sejam muito bem-vindos. Hoje nós temos um convidado mais que especial que vai cantar muita música boa para nós. Já quero apresentar para vocês aqui o meu amigo Gabriel Araújo. Palmas para receber ele. Bem-vindo! Muito prazer estar aqui com vocês. Boa noite a todo mundo que está assistindo. Boa noite a vocês. Obrigado demais pelo convite. Para mim vai ser uma honra. Primeira vez, igual a gente falou aqui no off, né? Sim. Primeira vez num podcast. Acompanho vários, inclusive os seus também. E é a primeira vez de um. Vai ser muito bacana. Que bom, primeira vez. Então vai ser show. A gente falou que acompanha já. Então é bater papo aqui mesmo, que é bem e tranquilo. Grande estilo, né? Pode bom ainda. Com certeza. Mais goiano do que o pode bom, não tem. Não tem. Falando nisso, você é goiano mesmo? Você sou é de Anápolis? Você é de Anápolis? Nasci de Anápolis. Nascido aqui. Meus parentes vêm de Niquelândia pra cá. Uh-huh. Cidadezinha do interior. Cidade da terra do níquel e eu nasci aqui. Ah, então você nasceu aqui, sua família de Niquelândia, você nasceu aqui. Isso. Como é que foi assim a sua infância, a sua adolescência aqui na cidade de Anápolis? Foi o trem mais louco do mundo, dá pra você ver. Mais doido que isso. Foi um trem doido. Como é que foi? O que você gostava de fazer assim na sua infância? Desde menino sua... sempre vinculado com música, né? Desde criança? Desde criança. Inclusive meu pai cantava antigamente, uh-huh. Tinha uma dupla com meu avô. Cantou ah, então tempo. Seu pai é cantor. Isso, cantor. Começou com eles. Certo. Tanto que a minha história na música veio da influência deles. Uh-huh. Através deles. Meu pai e meu avô tinham uma dupla antigamente. Cantava secular, aí depois passou pro gospel, ficou 18 anos no gospel. 18 anos no gospel. Comecei a cantar na igreja. E como é que é o nome do seu pai e seu avô? Juliano. Antigamente era a dupla Kleber e Juliano. Kleber e Juliano. Aí eles fizeram secular, depois foram pra igreja. Depois foram pra igreja. Separaram a dupla, depois gravaram 3 CDs. Uh-huh. Secular, e na igreja foi 9 juntos. E depois meu pai gravou mais 9 sozinho. Então, que legal, você tá inserido nesse ambiente musical aí a vida inteira. Comecei então... a tocar violão com 7 anos de idade. Ah, não, então não tem não tinha como, não. E aí, você começou a cantar na igreja também? Você foi. Cantava na igreja? No qual igreja que era? Era da Simariceta, Assembleia de Deus Madureira. Assembleia de Deus Madureira. Quais as músicas assim, que você cantava lá na época? Você lembra dessa época? Lembro, você cantava, tinha um zinho. Cantava música da harpa, essas coisas... Isso. Isso aí. E aí você viveu a sua adolescência, como é que era na escola, assim? Na escola você era aquela pessoa que levava o violão pra tocar? Com certeza. O pessoal da resenha, toda a vida, então. O recreio era batata, juntar a turma na hora do recreio, fazer a rodinha de violão. Uhum. Sempre foi assim, todas as escolas que eu estudei. E aí você era o músico da escola? Começava. Juntava todo mundo, quando pensava que não, quem não tocava já tava tocando também. Já tava tocando. Achava um trem pra bater... Que legal. E assim, na escola, não sei, na sua época, assim, se tinha, vocês faziam algum evento na escola que tinha que cantar, algum sarau. Na escola nossa tinha o sarau, né, Bruno? É. Você participava, não participava do sarau? Eu participei. Tinha as apresentações no colégio e a gente também fazia também. Fazia, né? Juntava na diretora e pedia. E pedia pra fazer, é que legal. Fazer. Tinha sempre a professora de inglês, né, que queria que nós cantássemos música em inglês, né? A aula... No meu caso era de artes. De artes. Toda vez, me escapava uma. Queria não. Colocar na frente da sala pra turma. Não, eu lembro que as professoras de inglês da minha escola, elas adoravam levar o somzinho pra gente cantar as músicas em inglês. Tem uma vez que a gente foi uma lá que foi cantar uma música do... Da novela, era Mulheres Apaixonadas, né? Até hoje. Nós cantar Bon Jovi. Eu e minhas duas amigas Bon cantando Jovi. Bon Jovi. A gente cantou uma Misunderstood. Should I, sabe essa? Da música da novela. Não, foi inesquecível esse dia. A minha amiga começou a rir lá. Então, é muito bacana esse ambiente na escola. A música na escola, né? Eu a acho que é muito importante. Agrega e conecta muitas pessoas, sim. Né? Sim. Então, a música tá presente em qualquer momento do dia da gente. Você pode ter certeza que você não vai acordar um dia sem escutar uma música. Nem com que certeza. Seja uma de propaganda, alguma coisa. Todo com dia tem certeza. Música. Com certeza. E, assim, já ter esse contato com a música na infância, eu acho que é um presente pra você, um privilégio. Demais. Né? Foi sempre... Sempre foi e sempre vai ser. Meu grande privilégio, meu grande... Eu tenho motivos todo dia para agradecer a Deus quando acordo pelo dom que Ele me deu. Pelo dom que Ele te deu, isso é importante. Você que tá nos assistindo aí...
Deixa o seu oi, o seu alô, a sua mensagem, para eu saber que você tá aí assistindo, para eu saber que você tá acompanhando. Você que tá assistindo essa live depois, muita gente assiste depois, deixa o seu comentário aqui também, pra gente saber de onde você tá falando, tá bom? Manda aí o seu oi, seu alô e de onde que você fala, e também a sua pergunta Isso pro mesmo. Gabriel aqui, que tem muita coisa pra gente falar aqui ainda. Beleza, falando um pouquinho da sua adolescência ainda, como é que era, assim, ser o cantor da escola? Como é que era, assim, com as meninas? Era famoso? Como é que você lidava com isso Sempre ali na sua adolescência? era popularzinho Você do era popular da colégio, escola? e bagunceiro demais também, que Bagunceiro? juntava uma coisa com a outra. E às vezes saía no recreio, tinha gente que me conhecia, eu não sabia quem que era. Ia nas outras salas perguntar. Sempre foi assim, a vida inteira. E inclusive até hoje, a gente toca em barzinho, esses negócios. Muitas pessoas que eram da época do colégio Sim. chegam e ainda falam: você lembra? Você Você cantava lá no lembra? colégio, fazia rodinha. E às vezes eu nem lembro, véio. Mas você nem lembra, Nem porque lembro. é uma coisa que fica marcada nas vidas das Fica. pessoas, né? A gente que tá, às vezes, ali Que tem o cantando, costume, que né? tem Já costume, pra nós é você. tão É. normal, né? Mas talvez você tocou ali, cantou uma música pra uma pessoa que tava precisando ouvir aquela música, ou a música tocou o coração daquela pessoa por conta de alguma É letra. verdade. Você marca a vida da pessoa e assim nem sabe quem é, né? Isso é Isso é verdade. muito mágico na É música, né? Isso que eu mágico. acho bacana, que a música, igual você falou, tem esse poder de conectar, Conectar de as pessoas. trazer, assim, de unir e de falar na alma das pessoas, né? Eu acho que sim, que toca música é uma coisa que toca muito a alma. Eu Demais, particularmente você tá sou doido. apaixonado por música. Música E traz toca as paixões da gente também, né? com certeza. A música é Você escuta a música pra chorar, pra rir, pra para brincar, rir, pra para chorar. dançar, pra Sim, correr, pra é tudo. legal, né? Não sei se é o pessoal que tá assistindo você. Tem música para cada humor, né? Tem dia que você tá. Isso é verdade. Eu acho engraçado assim, tô triste. Vou escutar uma música triste pra A chorar aqui. bad. Por que que a gente é assim, né? Ou então a gente tá muito É assim, não porque eu vou acho que escutar. é vibração, né? Música é vibração. Vibração, Então, né? se você escuta uma música eufórica, você fica eufórico também. Se você escuta uma música mais triste, natural, consequentemente, você vai ficar triste. Com É igual o certeza. gospel. Quando você escuta uma música gospel, você já Você se sente medita mais, tocado. entendeu? Quer, vai, tira um momento ali pra orar, pra dedicar. E assim, depois na sua adolescência, você passou a sua adolescência cantando nas escolas, com a sua Foi. família, na igreja, então foi bem movimentado. Mas em qual momento da sua vida que você decidiu e que você se viu como um cantor profissional, que você falou assim, não, é isso que eu quero ser, é isso que eu quero seguir, é isso que eu vou buscar para minha vida? Foi com uns 13, eu acho, 13 para 14 anos. Dessa idade já novo. Foi que eu cheguei no meu pai e falei para ele: agora eu quero cantar, e eu não quero cantar mais na igreja. E eu vou cantar secular agora, igual você fazia. Aí ele pegou e falou: não, se é isso que você quer, corre atrás, estou aqui para te apoiar. E E aí, desde então, desde então nunca mais você parou. nunca mais parou. Sempre aniversário. Começou com aniversário, né? Essas coisas mais de boa. Aniversário, ali, aqui, outra, aí depois foi uma festinha a mais, um negocinho, depois veio pro bar. Então você começou a cantar aniversário com quantos anos, assim, mais ou Com menos? Com essa faixa 13, etária, com 14? 13, Já, você já 14 estava anos. nos Já aniversários? tava. Ganhando seu dinheiro, então. Já Já começou começando a a ganhar ganhar os seu primeiros cachezinhos. dinheiro. Na época tinha música que era do gospel, inclusive tem música minha que é autoral que é do gospel. E na época também vendi também música gospel também para outros cantores, gravava. Minha mãe tinha uma gravadora gospel, sabe? Ah, que Então tinha, além do legal. meu pai e do meu avô, que era lá da gravadora dela, tinha fazer o CD e tudo, tinha outros cantores também do Brasil inteiro, que ela fazia CD e mandava para eles. E eu fazia música desde menininho, já, algumas músicas vendi no meio gospel também. Gente, que legal. Então, isso aí é um dom mesmo, que desde pequeno Desde você já pequeno. tava. E como é que você fez para definir, assim, novo, que você começou novo, o estilo que você iria cantar? Porque 13 anos você tava inserido ali, tinha música pop, tinha um rock, tinha sertanejo, aí tem pessoas que gostam. Como é que foi para você definir um estilo musical ali, tão Cara, jovem? Ou você só cantava ali, que o pessoal pedia? eu gosto muito de música, escuto todos os estilos. Eu sou muito eclético com música, escuto demais. Mas o sertanejo, eu acho que por ser aqui do Goiás, eu ser goiano, meu pai cantava na época sertanejo também, então Ah, lá em casa sim. sempre foi, escutou bastante, mesmo no gospel. E as músicas que gravou também no gospel era mais voltada pro sertanejo também, entendeu? Com Ah, os ritmos, igual com entendi. acordeon, esses trem. Igual que tinha aqueles corinhos da harpa que tocava na levada de Guarânia, entendeu? Então sempre assim, o sertanejo pra mim, o meu estilo favorito é o sertanejo. Desde sempre foi e sempre vai ser. Você ia desde criança, Os outros então. eu gosto, escuto demais, escuto funk, escuto rap, escuto pop, MPB, tudo isso aí. Internacional, mas sertanejo.
Mas sertanejo é um nicho ali que você escolheu pra cantar o sertanejo. Zezé de Camargo Luciano, Bruno Marrone, você tá doido, cara. Depois que eu comecei a beber, então... Falando nisso, então, vamos cantar uma música pra gente, uma que você cantava ali nesse momento da sua vida, que você descobriu que você queria ser cantor. Novinho. Nessa época, espelhava muito no Cristiano Araújo, né? Cristiano Araújo. Tem muita gente que fala que assimila, que fala que parece um pouco. Sim. Era dele, né? A maioria das vezes. Então, vamos lá. Sei que seu coração falou de mim. Sei que ele falou que eu tô fazendo falta. Ele falou também que sem mim tá difícil. As oitadas e os amigos não tão te ajudando. Sei que seu coração gritou por mim. Ó, problema de gostoso. A última mãe sertaneja que eu lhe tocou. Pra piorar era aquela que a gente dançava. A saudade bateu e você chorou, véio. Eu sei que tá difícil, mas se me perguntar como eu sei tudo isso, é que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei, largado, e não te esqueci, não. Eu não trepei, passei e te liguei levado fora de obra. E nem cê tá fazendo agora, ligando a cobrar, chorando, querendo me amar. Sei que seu coração falou de mim. Que voz é essa, gente? Que voz é essa, Gabriel? Parabéns aqui. A música que eu particularmente gosto demais, Cristiano Araújo. E sim, tá confirmado, a sua voz lembra bastante a voz dele, tem um timbre. E fora que canta num tom muito alto aqui, perfeitamente. Quem sabe faz ao vivo, né? Não? Pra mim que sou fã dele, escutar isso, todo mundo que chega aqui fala. Na hora fica assim, ah, obrigado, Gabriel, por dentro, nossa. Meu Deus. Gente, quero falar com você que está nos assistindo que temos aqui hoje Salgadinhos da Arte Trigo, que é a melhor panificadora do Brasil, de Goiás e do Brasil. Então, salgadinhos congelados, o pão de queijo gourmet, todos esses salgadinhos que tem aqui você pode encontrar na Arte Trigo. Tem aqui, tem em Goiás, é de Campo Limpo e tá dominando o estado e o Brasil com os congelados melhores do Brasil. Então, você que ainda não segue a página da Arte Trigo, nunca comprou na Arte Trigo, já vai comprar, já vai fazer o seu pedido, vai aparecer aí no chat, você que tá nos acompanhando aí, o link pra você poder fazer o seu pedido também. Gabriel, isso aqui mandou exclusivamente pra você. Fica à vontade pra comer com a gente, beber uma água, beber um refrigerante e continuar batendo o nosso papo aqui de segunda-feira à noite. Lembrando que nós estamos no episódio de número 98, quase 100 episódios aqui já no Podbão. Ó, que legal. Topíssimo, é um, topíssimo. E é um prazer te receber aqui. Obrigado. Gabriel, você que está assistindo aí, não deixe de mandar sua mensagem aqui no chat que eu vou começar a ler daqui a pouco. O que você estiver mandando aqui, hein? Pega leve, né, Gabriel? Pega leve aí no chat. Olha lá o que vai perguntar. Deixa eu até abrir o chat aqui. Falando um pouquinho de inspirações, Gabriel, quem é a pessoa, quem são os cantores que te inspiraram e que te inspiram até hoje? Pode ser os do passado, os de agora. Da época antiga é o Zezé. Sou muito fã do Zezé. Bruno, do Bruno Marrone. O Christian e o Ralph. Que mais? Jean Giovanni. São as relíquias, né? As relíquias, dessa né? era nova, o Gustavo Lima canta demais, sou muito fã dele. E o Cristiano sempre foi e sempre vai ser. O maior ídolo, assim, meu. Sim. Assim, é ele. A inspiração desde sempre, sempre foi ele. Ainda mais quando eu comecei a tocar mesmo profissionalmente, que foi a época que eu... Que, um pouco antes do acidente dele. Aham. Uhum. E escutava demais, era o tempo inteiro escutando ele. Minha mãe brigava comigo. Meu filho do céu, pelo amor de Deus, põe outra música, só esse. Só o Cristiano. Eu fã demais dele, demais. Que bom. E assim, falando um pouco de inspiração e de processo criativo, como é que você faz com essa questão do processo criativo, você enquanto compositor? Quando que você começou a compor e começou a fazer esse processo de criação? Cara, a composição pra mim sempre foi tipo...
Uma coisa assim, muito do nada. Eu nunca parei pra dedicar em composição. Se eu falar que eu já parei pra falar, não, vou sentar aqui agora, vou fazer uma música, eu nunca fiz isso. Isso aí, se eu falar isso, eu tô mentindo. Então sempre foi assim, veio uma ideia na cabeça, pega o violão, vai lá e escreve. Isso, certo. E veio outra ideia, escreve. Tanto que tem música que eu fiz, que tá escrita lá, que eu nem lembro, nem sei cantar mais. Porque eu fiz ali na hora, depois nunca mais cantei a música, tá lá parada. Entendeu? Então, tipo, eu nunca dediquei isso nessa área da composição. Aqui em Anápolis tem muitas portas aqui, né, pra compositor. Tem a Toca do Agra, sim, aqui com o Gabriel Agra. Com certeza. Tem muitos meninos lá, forte pra caramba. Inclusive, muitos artistas famosos, artista nacional, tem música que é daqui, que foi feita aqui. A terra nossa aqui que soltou. É, a terra boa pra composição, né? E aí, as suas composições, quando você vai compor, como é que funciona assim? Você escolhe um tema, ou é algo que vem na sua cabeça, Não, ou cabeça, é um momento que você tá passando? Vem na cabeça do nada e faz, sai a música. E sai a música. Até... Vem a melodia e um pedaço. Aí eu pego o violão. Cadê o violão? Cadê o negócio pra anotar? Anota e faz. Aí vai vindo as palavras. Que legal. Então esse é o seu processo criativo. Até mesmo quando você compôs algumas músicas do gospel, foi dessa forma também? Foi dessa forma também. Desse mesmo jeito. Que legal. É igual você falou, né? É um dom que Deus vai dando pra você, pras pessoas, e que vai mostrando tão... o quanto é importante pra gente, né, ter pessoas como você que faz aí esse tipo de trabalho, que vai lá e compõe e escreve. Como é que foi, assim, o processo de composição? Que você tem músicas autorais que você tem no Spotify ali. Sim. Como é que foi o processo de composição dessa música em específico? Quantas músicas você tem lá no Spotify? No Spotify tem, profissionalmente, tem duas. Que foi gravada lá em Goiânia, lá no Coliseu. Inclusive, foi até o mesmo estúdio que o Eduardo Costa gravou na época. Lá no Coliseu tem essas duas no Spotify que são profissionalmente, que é Cancela aí e A Culpa é Sua. E fora do Spotify tem outras que eu gravei também, só que foi só pra mandar ali na família, entendeu? Família, fui pro estúdio pra você mesmo, gravei com o violão, bati o meu, eu mesmo batendo o carro, saiu e a gente fez isso lá. Que legal. Mas profissionalmente são essas duas. E essas duas profissionalmente você escreveu também? Uhum. É composição sua também e... Quer cantar um pedacinho dela? Quero, claro, vamos lá. Se hoje eu tô bebendo, a culpa é sua. Eu tô aqui jogado no meio da rua. Me diz o que é que eu faço pra te esquecer. Eu preciso voltar a viver. E a cada garrafa que desce na mesa vem acompanhada com uma tristeza. Eu já sei onde isso vai dar. Saudade e cachaça vai me matar. Olha... Show de bola aqui no Podbão, meu amigo Gabriel. Podbão, cara, é bom mesmo. Bom demais da conta. Gabriel, nessa jornada aí, tem quanto tempo que você tá nessa jornada de cantor? Já 8, 9 anos. 8, 9 anos. Você já passou por muita coisa, né? Já. Nesses 8, 9 anos aí, quais foram os seus maiores desafios, assim, até então? Cara, já aconteceu muita coisa. Muita coisa. Já fui tocar e às vezes... ter uma rixa ali com o próprio contratante, antes, um pouquinho de entrar no palco, o cara mandou eu parar com duas músicas. Teve muita coisa mesmo? Aí, me chateou demais. Como assim mandou você parar? Mandou eu parar, porque eu tive uma rixa com ele. Entendi. Uma rixinha lá com ele lá e na hora que eu fui começar a cantar, antes de cantar, eu falei uns negócios pra ele, entendeu? Ah, entendi. E aí quando eu comecei, cantei duas músicas e mandou eu parar, falou que o povo tava reclamando. Aí eu perguntei no microfone, tem alguém achando ruim? Foi um episódio de paz isso aí. Eu guardei isso na cabeça até hoje. Nunca porque esqueceu. Porque nunca tinha acontecido isso comigo. Uhum. E depois disso também nunca mais aconteceu. Então ficou marcado isso aí. Isso é uma coisa que você ficou assim, chateado na época. Você nunca esquece, né? É um trauma. Um trauma. E assim, falando em desafios de uma carreira, no caso. Já teve coisa engraçada demais também. O que rolou? Eu quero já saber dormi na de praça, tudo. Literalmente. Dormiu daqui? Dormi na praça. Vim de Niquelândia pra cá. Como fui é fazer que foi um show isso? Em Niquelândia em dezembro. Foi em dezembro, foi. Dia 19, parece dezembro. Que ano que foi? Eu acho que 2019. Fui lá fazer um show. Aí foi eu, foi meu pai, foi outro menino que ia dirigir o carro e meu avô. Nós fomos tocar lá. Aí fizemos o show, terminei o show, eu cansado pra caramba. E ele, o menino que ia pra dirigir, bebeu demais. Não dava conta de dirigir. De voltar. E meu pai também tinha bebido, meu avô também bebido. Aí nós pegou e tentou sair de Niquelândia ainda pra ver se vinha devagarzinho. Olha a ideia. Quando chegou no Faz Tudo, que é a próxima cidade, é 20 e poucos quilômetros só de Niquelândia,
E nós veio devagarzinho, de que ela olhou pra lá. E todo mundo ruim dentro do carro. Quando chegou no Faz Tudo, quem disse dava quando sair dali, velho? Empacou ali. Não, não dava. E outra, isso é um povoado, é deserto. Só tem cachorro na rua. Era 30 cachorros assim na rua, assim, pra todo lado. E ninguém, não tinha uma alma viva de ser humano. Né, caçou pousada pra todo lado, cadê? Não acha pousada. Não achou nada, era só cachorro. Aí foi andando mais um pouco pra frente com o carro, rachou um banco. Atravessado tinha um teu canteiro central lá, sabe? Que é o povoado, tipo, tem a BR passando, de um lado são as casinhas, do outro lado são outras casinhas. E esse canteiro central, no meio. Parou o carro ali do lado, meu primo desceu, deitou no banco. Deitou lá no banco, eu deitei no banco da frente do carro, meu avô no banco de trás, meu pai no outro banco. Dormimos. Quando amanheceu o dia, que o sol queimou a cara nossa, nós já acordamos desesperados. Meu Deus, tem que ir embora, o povo não sabe cadê nós. A bateria do celular descarregou, não tinha como avisar ninguém. E o povo preocupado, que era pra nós chegar no dia antes, né? E nós dormiu lá. Aí saímos dois, desesperados. Vamos louco, montamos no carro e foi embora. Aí tá, chegou mais pra frente, dois irmãos. Ah, vamos parar aqui pra nós lavar o rosto, né? E tomar um café. Aí desceu, né? Meu primo botou o pé pra fora. Cadê o sapato dele? Tava tinha largado o sapato lá, que ele arrancou pra botar na cabeça dele. Ah, não, gente. Ele arrancou o sapato pra pôr assim pra dormir no banco. No banco. E na hora do desespero saiu fora, largou o sapato. Chegou lá, ele pisou no chão, doeu o pé dele na perna, não, eu, cadê meu sapato? Que grau então, foi esse, ué? Tô falando pra você, essa mano. Bebida tava forte mesmo, ué. Não, eu nunca vi, não misturado agora de bebe dreia, estranho de dreia. E assim, de dificuldades que vocês enfrentaram, alguma coisa no sentido de, ah, teve alguma pessoa que não pagou um cachê, dificuldade da vida mesmo relacionada a sua carreira de cantor mesmo. O que, que é o mais difícil ser um cantor independente hoje aqui em Goiás e no Brasil? O mais difícil é essa questão de cachê, né? A valorização e a concorrência também às vezes quebra você só pra estar ali. Com certeza. Entendeu? Então, tipo assim... E principalmente aqui ainda, aqui em Anápolis ainda tem muito disso ainda. Aqui tem bastante esse negócio do pessoal do cachê. Às vezes você pega e apresenta um evento, você me pergunta quanto você cobra. Vai falar, não, o valor é X. Aí chega o fulano lá e pega e fala, não, faz pela metade do valor, só pra pegar o show, entendeu? Então isso aí quebra a gente. Aí é complicado, né? Porque quebra... E assim... o pessoal não vai pela qualidade, o que você vai apresentar. Porque se você cobra um valor mais alto... E você sabe o que você tá fazendo, você tem compromisso com o horário, você vai lá, faz suas coisas certinho, você canta, tenta apresentar o melhor de si, dar o melhor de si, se entregar de verdade o que você tá fazendo. Porque eu faço isso porque eu gosto. Eu amo muito música e eu sou apaixonado por música, então eu faço porque eu gosto. Tanto que eu vou tocar, vou fazer show, eu saio do show suadíssimo, assim, cansado. E você se entrega ali naquele momento. Sabe? Tipo, música que vem sentimento, você tenta pôr sentimento na voz, pôr sentimento pra passar sentimento, pra pessoa que tá te ouvindo, tentar arrupiar, pelo menos falar, nossa, que tocou, entendeu? O que essa pessoa cantou, parece que tocou em mim. Então, isso aí, a gente tenta passar isso. E tem gente que já leva a música como hobby, como esporte, como brincadeira, que tipo assim, seria só pra tocar no caso, no churrasco em casa, e entra no meio do mercado pra atrapalhar, entendeu? Entendi. Isso aí que é foda, quebra tira, né, os quem é profissional de verdade, do foco, né? Acabou sua água aí? Tem mais aqui. Acabou. Tá nascendo, menino. Ô, Gabriel, e como é que você faz pra trabalhar o seu show? Como é que você escreve o seu show? Você define as músicas antecipadamente, você cria ali uma lista, como é que você define que música que você vai cantar em qual tipo de show? Como é que você faz isso? Você sempre tenta montar, você monta uma seleção de repertório, né? Igual, tipo, cada seis meses você troca o repertório. Porque os artistas nacionais vão lançando música todo dia. Então, se você for pra tirar a música nova todos os dias, você vai ficar doido. Não tem como. Então, a cada seis meses eu faço assim, né? Tem gente que às vezes faz menos. Eu, de seis meses, eu tento trocar o repertório. E a gente vai, monta o repertório novo, tira as músicas novas e vai pra fazer o show. Aí, dependendo do jeito do público, você sabe o que, você começa. Se você coloca música animada, se você coloca modão. Tipo assim, quando começa o show, não tem como você pegar um repertório e seguir ele e falar, eu vou cantar só isso aqui. Porque toda hora chega um pedido. Toda hora. Você atende pedido do seu show. Atendo. Busco, como é que fala? Abrangir bastante isso aí, pegar um repertório bem vasto pra ter, na hora que me pedir uma música no show, poder, entendeu? E, tipo, negar o menos possível de pedido possível, entendeu? Porque isso aí é muito visado, isso aí o povo cobra bastante. É, o pessoal cobra bastante. Aí o cara te pede uma música, você não sabe. Aí te pede outra, você não sabe. Na terceira é aquilo que você quer. Mas não, você não sabe música nenhuma. Paga correr pra esse cara pra quê? Sabe nada que eu pedi aqui? E aí você monta e você vai. Então, pelo público, você vê. Se você soltou uma música nova, o público veio pra você.
começou a cantar, começou a brincar junto, você continua. Se você cantou o trem, ele cantou duas, três, você viu que tá morto, você muda pro outro estilo. Você vai pro MPB, você vai pro um trem, entendeu? Então você tem que estar sempre preparado e antenado ali pra entender o que, que o público tá sentindo ali na hora. Isso. Você vê que você puxou um modão, o pessoal veio, já levantou, você falou, opa, é aqui que desse aqui que é dos meus, né? Esse aqui é o que eu gosto. Que na hora que eu puxo a mão, o povo vem e fala, agora tá em casa. Aí tem essa, você tem essa sensibilidade de entender, né, esse cenário. Sempre você tem que estar ligado no que o pessoal tá. Com certeza. Isso é bacana, né? Isso é importante. E assim, falando um pouco desses, você falou desses momentos desafiadores, mas qual pra você, assim, até então, até hoje na sua carreira, foi o momento assim, mais marcante pra você, mais emocionante ali, de algum show que você fez ou algo que você tenha feito, visto ou participado da sua carreira aqui até hoje? Até hoje, velho. Esse negócio que eu te falei daqui de Anápolis ter visto foi marcante demais. E teve um outro. E um marcante positivamente também. Tipo, eu fiquei muito emocionado, foi muito significativo pra mim esse evento. Ah, um que foi bacana demais foi um agora, foi em dezembro agora do ano passado que eu fiz. Foi, inclusive, foi lá no canal também. Foi palco grande, entendeu? Uhum. E uma experiência diferente. A gente tá acostumado a cantar em barzinho, essas coisas. Então, lá foi totalmente outro estilo, entendeu? Você, tipo assim, como se fosse artista grande, entendeu? Como se fosse artista nacionalmente reconhecido. Uhum. Teve camarim, teve essas coisas tudo. Diferenciado, banda toda completa, entendeu? Então, pra mim foi massa demais. Senti aquela adrenalina. E o pessoal, na hora que eu fui cantar, começou a chover. Caiu chuva demais. Inclusive, o Guilherme Silva tava tocando no dia. Ele tocou, depois que ele acabou, eu fui e fiz o show depois dele. E só pra você ver, ó, só de ficar depois dele, porque o natural seria eu cantar primeiro e depois ele entrar. Sim. Entendeu? Então só de ficar pra depois, nossa, eu achei, eu falei, não, que é isso? Você tá doido? Foi top demais. E o povo, aí começou a chuva, na metade do show dele. E o povo já foi mais raliando. E os que sobrou, quando eu subi no palco, o pessoal veio, chegou perto do palco pra ver o que ia acontecer, né? Não é conhecido. Sim. Chegou pra ver, aí pegou e ficou. No que ficou, eu peguei e falei assim, se for preciso, eu desço embaixo e fico vocês na chuva aí. E assim eu fiz, desci pra frente do palco e fiquei lá com o pessoal. E o pessoal ficou cantou comigo na chuva. E, lá. E cantou, e gritou, e pra mim foi o tema mais top do mundo. Desci do palco, o povo veio pra tirar a foto, eu falei como se eu fosse uma moça, rapaz. Foi uma achei experiência, bom demais, assim, né? Sensacional. Foi, então, desci do palco suadinho, molhado de chuva com suor, aquele trem esquisito. E aquela adrenalina tão doida, sabe? Tipo, supitando, assim, você parece que dá vontade de você correr na rua gritando. É sério. De tanto. Vamos cantar mais, então? Vamos fazer o quê? Um Zezé? Um trem antigo? Bora. É, pode bom, é bom mesmo. Vamos ver. Fui saída, fui amante, fui amigo. Ela fez isso comigo. Foi embora sem razão. Bateu asas e voou. A saudade me deixou. Hoje eu sou andorinha e chegou aqui sozinha, procurando salvação. Essa é boa demais. Tem a outra dele assim, ó. Eu não faço amor por fazer. Tem que ser muito mais que prazer. Tem que ser todo dia. A grande magia de amar é viver. Eu não faço amor por fazer. Tem que ser muito mais que prazer. Tem que ser todo dia sem cama vazia. Amanhecer. Sem cama vazia, não amanhecer. Rapaz, compositor mesmo, a gente tava falando de composição, compositor mesmo é o Zezé, né, velho? O cara fazer uma música dessa. Escrever as letras que ele escreveu, né? Né?
E acho que não tem igual até então, né? Um cara foda mesmo, sério. Não tem. Sério. O bicho era um monstro esquisito. E você falou do Zezé aí, como é que você vê esse cenário musical atualmente aqui em Goiás, dos novos compositores, comparando um pouco com o pessoal do passado, o que você acha aí, na sua opinião? Mudou muita coisa, não mudou? Mudou bastante, hoje em dia a tecnologia e as redes sociais facilitaram bastante, né? O cara, antigamente, para ser reconhecido como compositor, como artista nacional, ele tinha que sair daqui e ir para São Paulo, procurar os meios de... Das televisão, né? Da SBT, Globo, né? Antigamente era assim. Uhum. Só fazer sucesso que era visto na televisão. Sim. Entendeu? Então o cara tinha que sair daqui, uma viagem louca. Às vezes botava a mochilinha nas costas e sumia só com, como se diz o outro goiano mesmo, os pães de bunda, né? Os trapos. Vazava pra lá. E você vê, a luta era demais. Hoje não, aqui você tá aqui, você grava um vídeo, o produtor vê você nas redes sociais, vem atrás de você e fala, opa, gostei, se interessa, entendeu? E aí isso aí te abre portas. É tanto quando você é compositor também, você faz a música, você vai no Instagram da pessoa, manda pra ele ouvir sua música. Pensa como é que era pra ser antes, velho. Pois é. Você tinha que gravar uma fita, tentar ir no show do cara, tentar encontrar com o cara, chegar perto do cara, pra você entregar a fita pro cara. E se o cara escutar a sua fita ainda pra saber? É, isso aí não dava pra saber se a pessoa escutava. Não dava escutava. Pra saber se escutava. Então, você ia escutar depois, se passasse na rádio. Era um trabalho mais árduo, era, né? Era, hoje em dia ficou mais fácil, né? Uhum. E antigamente também... O negócio das aulas de canto, fonoaudiólogo, entendeu? Isso aí que é muito importante para um artista. E isso não existia antigamente. Por isso que até o Zezé arrebentou a voz dele, foi por causa disso. Porque veio, quando ele estourou, veio uma sequência de show, o cara fazer mais de 40 shows por mês cantando naquela altura, entendeu? E era estridente o tempo inteiro cantando daquele jeito. Hoje em dia o Gustavo Lima canta muito alto. Mas a preparação vocal que o Gustavo Lima tem, atrás do Gustavo Lima, sim, entendeu? Os professores de música dele, o fonoaudiólogo dele, os preparador vocal, os preparador pra ele, da respiração dele, pra cuidar da respiração, entendeu? Pra ele, não, é totalmente ele tá diferente. Cuidando ali do que faz ele ser o que ele é, né? Faz ele ser o que ele é, a voz dele. E o Zezé não tinha isso. Não teve, entendeu? Isso na época, né? Então a melhoria veio... Com a evolução, veio bastante melhoria pra mudar a música. Isso é importante, né? A gente cuidar mesmo do nosso... Do nosso corpo também, em geral, mas pra quem é cantor, da voz, que é o principal aí, né? Que é o essencial. Você que tá nos assistindo aí, quero falar um pouquinho da Folhas, que é uma parceira nossa aqui. Você pode ver tem esse chá aqui, tem esse ômega 3, fica à vontade. Esse ômega 3, então os melhores suplementos da cidade você encontra na Folhas. E pra isso, você pode comprar com o nosso cupom de desconto lá no site da Folhas. Vai aparecer no chat aí pra você... fazer o seu pedido. E é o seguinte, você vai entrar lá no site da Folhas e vai colocar o nosso cupom de desconto, que é 15PODBOM, e você vai garantir 15% em qualquer suplemento da marca Folhas. Então, seu whey protein, sua creatina, seu chá e seu ômega 3, todo tipo de suplemento você vai conseguir com 15% de desconto lá no site da Folhas, tá bom? Uma super parceira nossa. Então, você pode entrar e já vai aparecer aí no chat. E falando em chat, vamos ver o que está rolando aqui no chat. Se você não mandou a sua mensagem aqui para a gente ainda, manda já o seu oi, o seu alô, para participar aqui com a gente. Ó, o Thiago Moraes, Anápolis, está aqui, ó, bruto. O Guilherme Faime também. Gabriel Garanhão, do Colégio Eli Alves, aqui de Anápolis. Deu que trabalho para as meninas. A Kailane Barbosa tá aqui também, o mais brabo. Obrigado, Carlos, mano. Abraão também tá aqui, ó. Tô aqui nos Estados Unidos vendo a live. Sucesso, Gabriel. O cara é brabo. Obrigado. O Pedro CLK também tá aqui, o mais brabo de Anápolis. Olha só, vamos ver se tem mais comentários aqui. Você, o Paulo e Thiago também tá aqui, ó. Monstro Sagrado. É uma dupla top aqui, ó, também de Anápolis. Uma dupla top, né? Obrigado pela participação e pela interação de vocês aqui no nosso Pod Bom, que é só alegria. Você já contou um pouco de uma história que foi marcante aí pra você, mas tem algum fato, assim, além desse que você já contou, engraçado que você passou, assim, em algum momento, no show, na hora do show, no evento,
que você possa contar aqui pra gente. Tem alguns, mas é meio difícil. Os que tem, você não pode contar. E como é que você lida, assim, com a pessoa, o pessoal, as pessoas no seu show, que estão lá pedindo música, depois quer tirar foto com os seus fãs mesmo ali no momento do show? Como é que você faz isso? Cara, tenta ser mais verdadeiro possível. Uhum. E tratar a pessoa como se eu conhecesse há anos. Às vezes eu posso ser a primeira vez que eu vejo a pessoa, mas do jeito que ela chega perto de mim, ela se sente à vontade como se me conhecesse há muito tempo. Isso é porque, desde moleque, sou assim. Eu sou muito dado, velho. Muito entregue demais, entendeu? É, as pessoas, tipo, muito comunicativo. Quando é que eu vou, faço amizade. Entendeu? Chego, converso com o outro, brinco com um, brinco com o outro. Até que eu... Tem hora que eu brinco tanto que a pessoa até fica com raiva de mim. Tentando falar, uai, mas você não leva nada a sério. Entendeu? Já aconteceu muito isso. A pessoa virar e falar, uai, que é isso? Eu tô falando que você é sério, você tá zoando, tá brincando. Mas é o jeito de ser. Isso aí te torna leve, né, velho? E pra mim, dá certo. Eu acho que assim, dá certo. E as pessoas que gostam de mim, que gostam do meu trabalho, se identificam com isso. Uhum. Porque são as pessoas que é do mesmo jeito que eu. Entendeu? Chega e é povão e quando me vê, já abraça. Eu já abraço também, sai doido andando junto também. Entendeu? Você é sempre bem perto do seu público, assim mesmo. E como é que funciona a questão das redes sociais? Você tem uma interação boa nas redes sociais? Você gosta de rede social? Ou é mais averso, assim, ou você tá ali interagindo, como é que é? Eu sou muito acanhado com o negócio de rede social, você pira? Ó, pra você ver, tanto que o trem é contraditório. No pessoalmente... Tranquilo. Não, pra mim tá de boa. Agora na rede social, pra mim pegar o telefone, filmar aqui. Filmar e falar. Rapaz, ainda mais se tiver uma pessoa olhando perto. Não dou conta não, travo. Juro pra vocês. Que engraçado, né? Porque você tá acostumado com o público, pois com o microfone, cantar. E parece que o treino, só o ato de filmar. Pra você ver, só de a gente tá aqui, tá me filmando, eu tô nervoso. Você fica nervoso. É engraçado, né? Essa questão. Mas assim, o pessoal no seu direct, aquela coisa, tem gente mandando coisa lá, como é que você responde a galera? Responde, você tá sempre ali atento? Sempre. Pessoal, eu falo pro povo direto no show, né? Fala, gente, quem tá aí, se puder dar uma força pra nós, segue a gente aí. E outra, quem tiver postando também, filmando, marcar no Stories, eu reposto todo mundo e mando mensagem pra todo mundo, conversa. Às vezes a pessoa fala, ah, você vai tocar onde hoje? Pergunta, né? Pergunta. Manda um fly, né? Fala, vai pra lá que chegar lá, eu te pago uma dose, nós bebe junto. Entendeu? Eu sempre assim, é legal. É legal, você gosta, né, desse contato com o pessoal. No direct, igual eu tô falando, no direct, onde é que... Você pode ali se interagir, conversar. Tá de boa. É tranquilo. Só filmou, se filmar, você tá ali. Aí eu congelo. Você fica mais congelado. O que que você não gosta no cenário musical? O que eu não gosto no cenário musical? Rapaz. Ou que você menos gosta, uma coisa assim que te incomoda dentro do cenário musical. Que é o seu trabalho, né? E assim... Tem um lado bom e sempre tem uma coisa que incomoda a gente um pouco. Nesse caso da música, pra você, tem alguma coisa que te incomoda no cenário musical? A não valorização em alguns momentos? Ou a questão das produções? O que tem, sim, te incomoda? Às vezes as pessoas dão valor demais a quem não precisava. E valor de menos em quem tem muito talento pra dar e quem tem muito a entregar, entendeu? Entendi. Isso aí às vezes incomoda. Porque, igual, tem 8 anos já. 8 para 9 anos que eu mexo com música. E dentro desses 8 para 9 anos, já conheci muito artista bacana, muito cara brabo. Sim. Muito cara que ele canta assim, você olha assim, você fala, não, o que é isso? É um trem que é fora do normal. E essas pessoas, você vê que as pessoas não têm a mesma valorização, o mesmo reconhecimento do que uma pessoa que na verdade, pra falar a verdade, não canta porra nenhuma, mas enche muito o saco dos outros. Uhum. Entendeu? Então, tipo assim, isso aí que no meio da música é o que me frustra bastante isso aí. E invertendo a pergunta, o que você gosta muito no meio musical? O que nós estávamos falando até mais cedo. A vantagem da música e a facilidade de você tocar uma pessoa e se conectar com ela através da música. Através da música. Isso é o que mais te... Isso é o que te motiva. É o que motiva acordar todo dia. O que te motiva você acordar assim e falar assim, não, realmente eu quero continuar sendo cantor. Quero continuar a mexer com música por causa disso. Você tem filhos? Não. Não. Ainda não. Futuramente, né? Daqui... Alguns anos. Você tem esse desejo de ser pai? Tem, cara, eu tenho. Só que eu acho que eu tenho que amadurecer bastante ainda pra ser pai, sabe? Hoje, se eu tivesse um filho hoje, acho que não ia dar certo. Muito. Tem que esperar mais um pouco. É, porque pensa, presepada, que eu ia plantar com ele. Você tá doido? Então, tipo, tem que esperar. Eu não tô dando conta de cuidar nem de mim direito, nem de nada de mim.
Como é que você lida assim com a pressão do meio musical, às vezes, que fala, ah, tem que lançar música, tem que cantar, tem que gravar stories? Essa pressão do mundo atual de hoje, que hoje em dia a gente vive, num mundo digital que ele te pressiona, porque você tem que gravar story todo dia, você tem que postar uma foto por dia, você tem que... A gente que tá aqui nesse meio do marketing, é uma pressão mesmo, né? Você tem que estar fazendo música, você tem que estar agindo, tem que estar fazendo... Como é que você lida com essa pressão desse meio aí? Cara, tentou refugiada nos amigos, na família, nos momentos que eu gosto, comer uma carne, tomar uma cerveja, entendeu? E bater um papo legal com a pessoa. Divertir, cara, pra você tentar sair desse foco, entendeu? Desse foco, dessa obrigação. Ah, hoje eu tenho que acordar, eu tenho que fazer isso, eu tenho que postar aquilo, eu tenho que falar com o tal fulano, eu tenho que correr atrás disso, eu tenho que ver se a música que eu tô tentando gravar vai dar certo, entendeu? Você fica com o que tem na cabeça. Igual aquele negócio que eu falei também. Sim. Entendeu? Então, tipo assim, afeta. E se você ficar só por conta disso, você endoide, você fica doido. Não tem como você conciliar tudo isso ao mesmo tempo. Entendeu? Como é que você vai juntar tudo? Por isso tem muitos artistas que ficam loucos com o passar do tempo, vai ficando doido. Porque a pressão é grande. E quando o artista já tá nacional, já tá grande, tem muitas pessoas que trabalham por ele. Entendeu? Então o cara não é sozinho, ele é só a figura. Ele não fica nessa questão, né? Ele é a figura que tá ali. Uhum. Ele é o objeto ali a ser vendido. Entendeu? Falamos assim. É o produto que vai vender. Mas atrás dele tem uma galera trabalhando pra ele. Entendeu? Tem produtor, tem host, tem tudo. E essa galera filtra bastante o que chega no cara. Então, por isso que... Agora, quando você tá tentando, você tá começando, você tenta tudo sozinho, se você não dá uma parada, fala, opa, peraí, hoje eu não vou nem mexer no celular. Vou nem abrir Instagram hoje. Enlouquece, né? Você enlouquece. E é isso que eu tenho que fazer. Eu chamo meu povo, minha família, bora, churrasco, cerveja, desestressar a cabeça. Fica aí a dica do Gabriel, você que tá estressado aí com o seu trabalho, fica essa dica aí. Essa dica vai pra você que tá assistindo, que tá nervoso com o telefone, que não... larga esse trem de mão, chama seus amigos, sua família, as pessoas que te amam, que gostam de você, procura uma beira de lago, um rio, uma grota, nem que seja um trem assim, entendeu? Um foguinho de chão mesmo, taca carne de cerveja, você vai ver. Isso aí. Então vamos cantar mais? Vamos cantar mais. Você que tá aí nos assistindo, que não é inscrito nesse canal ainda, já se inscreve pra participar aqui com a gente, viu? E não é canto o trenzão sertão? Deixa você escolher, o que você mandar aí é o que eu tô querendo ouvir. Você vai pra lá pra beira do lago, pra tomar uma cerveja, comer carne, você escuta isso aí. Não saí de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na Brasil Sul. E eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, a flor da noite da boate azul. Essa é uma das músicas mais pedidas da face da terra, eu acho. Porque o artista sertanejo, cantor sertanejo, já mais pedida é essa. Toda vez tem essa. Posso pedir uma? Qual? Sente aqui comigo no sofá. Essa eu gosto, essa é minha. Decida se vai embora ou fica comigo. Se vai me respeitar como marido. Pois desse jeito eu não tô te aguentando. Decida, ou pare de uma vez com esse delírio. Talvez você precise usar colírio pra enxergar o quanto ainda te amo. Essa também é pedida demais. Essa é pedida, né? Eu peço sempre essa. Eu tive o prazer de conhecer o Milionário em Goiânia esse ano. Foi ano passado, final do ano passado. O Moisés Rico teve aqui também no Podbão, que é o filho do José Rico, cantando as modas aí também, contando um pouco do projeto. A gente teve o prazer de conhecer essas duas personalidades aí. Que isso é os auge. Né? O Milionário ali, muito educado, já tá bem senhorzinho, mas continua cantando. Ele fez um show com o Paraná, o Paraná, né? O Chico Rei. Separou a dupla com o Zé, foi... Montou a dupla, era Milionário e Marciano.
Era, era, que era, né? De João Mineiro Marciano. Uhum. Parece que com... É porque o José Rico faleceu, né? Uhum. E aí, eu acho que depois disso... Aí ele... depois disso, ele, o Marciano também faleceu também. Aí ele tava fazendo dupla com o Paraná, do Chico Rei. Nossa, o Paraná também canta demais, nossa, né? Cara. Que é isso? Eu fiquei assim... Uma voz aguda. Um agudo que eu falei assim, meu Deus do céu. Foi show, foi em Goiânia. Foi bem, bem legal mesmo. Legal. Eles são bravos, são os mitos. E outro, todos os artistas respeitam. Respeita, né? Porque não tem como também, né? Não tem, né? Como. Eu não vou, nunca fui num lugar que não tocou uma música deles. Assim, não, aqui, pelo menos aqui... A gente que é do Goiás, não, né? A gente que é goiano. Mamana Caducano conhece. É. Milionário Zé Rico. Vamos ler um pouquinho dos chats aqui, o que é que tá rolando no nosso chat? Ó, a Inara tá aqui, ó, meu amor, o mais top. Um beijo pra você, meu bem, minha vida. Gestor então... Revenda, Gestor Revenda, fala seu nome aqui pra nós. Que episódio sensacional. Parabéns a Deilson Júnior, Bruno Mamed e a todo Podbão pelo EP. Valeu. O Excelso Louvor também tá aqui, ó, talento demais. Yasmin Spinelli tá aí sim, hein, cunhado? O Carlos um Abraão. Vocês. Carlos Abraão também tá aqui, ó. Canta mais uma moda boa aí do Cristiano Araújo. Agora ele vai cantar mais Cristiano pra nós. É... A Inara também tá pedindo mais música. Canta mais pra nós, baby. O Eugênio. Canta aí mais moda, o melhor de Anápolis. Obrigado demais. A Kailane Barbosa tá falando aqui, ó. O Gabriel não canta, ele humilha. Ô, minha filha, que é isso? Fala comigo. Também é cria também de colégio. Também, é, né? A Luana Michele também tá aqui, ó. Lindo. Um beijo pra você, Luana. É... Alô, Lu. Que isso, hein? O Jason tá aqui falando. Um abraço pro meu amigo Alas Martins, que tá acompanhando aqui. O Alas, que é parceiro nosso aqui do Podbão. Ele é mais do Podbão do que eu. Um abraço, Alas. Pela sua ajuda, a Alas esteve com a gente lá no campeonato também. A melhor narração do campeonato é dele. Ele é fez, bravo, cara. O cara é brabo mesmo, ele fez maior sucesso lá. É uma pessoa do bem que tá aqui com a gente. O Alas, um abraço pra você, meu um amigo. Um abraço, é nóis. Aqui sempre com a gente. O Jason Cláudio, que isso, hein? Aê, moda boa, canta demais. Obrigado demais, rapaz, tamo junto. A Inara tá aqui, ó. Moda boa e nessa voz, então... Segue, não é inscrito nesse canal, gente, aproveita para se inscrever aqui e participar com a gente. Todos os dias da semana tem programação aqui para você nos acompanhar e interagir aqui com a gente. Gabriel, futuro, assim, o que você tem de projetos para a música, projeto pessoal para você? O que você colocou na sua vida como meta? Como você vive esse momento, assim? Você vive hoje, você vai deixando as coisas acontecer? Como é que é você? A gente tem que deixar um pouco acontecer... Pra você não voltar igual a gente tava falando, não ficar doido. Aham. Com as coisas que... Com a pressão que isso te coloca. Só que a gente tem plano, sim, pro futuro. A gente tem que pensar no futuro, porque ele vai chegar. De um jeito ou de outro, ele vai chegar. Então, se você planejar, às vezes você pode sair melhor. Se não, né? Entendeu? Você deixar... Às vezes, tem coisa, amiga, que você quer, você não quer... Ah, eu não vou falar isso agora, vou deixar acontecer também. A gente tem muito isso, tem, né? Tem isso também. Eu pretendo gravar um DVD. Meu sonho é isso. Eu vou gravar. Se Deus quiser, eu vou conseguir chegar lá. Projeto bem bacana, DVDzão filé. E, inclusive, até colocar meu pai e meu avô, entendeu? Junto no DVD. Sim, fazer um projeto bem bacana, né? Tipo, voltar eles pra cena. E mostrar pro pessoal da onde que veio. Entendeu? De onde que veio o foco da música, a paixão por música. Que veio deles. Contar um pouco da história, né? Eu sou fã do Cristiano, que ele é meu ídolo, mas meu pai e meu avô são meus eternos ídolos. É, os eternos ídolos. A pessoa que tá ali com você e que te... E canta, hein? Canta, né? Você tá doido, o que é aquilo? Quem é a primeira e quem é a segunda? Meu pai é a primeira, meu avô é a segunda. Seu avô... É pai dele? É pai dele. Os dois, que bacana, pai e filho. Né? Pai, não, e filho. Quando junta nós três. Aí pai, filho e neto, meu Deus do céu, que coisa bacana. É o trio, aí como é que é assim na casa de vocês, no almoço de domingo, vocês estão tudo junto ali, tocando, não, cantando? Nós moramos numa rua, meu avô mora na rua de trás. E aí, todo final de semana, tá todo mundo tá junto. Tá todo mundo junto. Minhas tias, meus tios, todo mundo junto, os primos. Seus primos, sua família, assim, em geral, sua artista, canta também, não? Mas ah, é vocês. Canta, sim, mas é mais brincando. Mais brincando, né? Agora, quem viveu de música e vive hoje, é nós. É vocês. Né? Tem uma tia minha que canta bastante, a irmã do meu pai também. Ela canta cantora, canta. Não canta com vocês. Canta, canta. É só porque ela é tímida, que não, cantar no chuveiro. Cantar no chuveiro. É. Mas quer estar lá presente, mas participando, lá. Interagindo. É só tomar três cervejas. Tomar três. Voltando aqui pro chat, pessoal, tá interagindo bastante aqui. A Luana Michele tá aqui, ó. Não gosto, eu amo. Todas é boa.
O Paulista, aí a Inara falou aqui, ó. O Paulista tá pedindo abraço. Alô, Paulista, um abraço pra você, meu filho. É nóis. É o Dinho, lá de Pirassununga. Olha só. Tamo junto demais. A Luana Michele também tá aqui, ó. Sertanejo é bom demais. Um tá... beijo pra você, Lu. É nóis. Brigadão aí. Dá um abraço pro dono aí também. A Sara Milena tá aqui, ó. Tô aqui ligada. Um beijo pra Sara também, que tá aqui sempre hoje. A Sara foi pro CrossFit hoje. Foi pro CrossFit. Tá focada a Sara, tá focada. Tá focada. O Antônio Edson tá aqui top demais. Eu podia passar um pouquinho desse foco pra mim, né? Que eu tô numa barriga, cara. Nossa, nem fala. Eu também... Eu ainda tô ali jogando handball, mas ir pra academia pra mim é difícil. Não, eu mas você tá lá. com o físico bom. Eu tô parecendo um bobo, já. Falar nisso, o que, que você gosta de fazer enquanto você não está cantando? Qual que é seu hobby, assim? Sua rotina? O que, que você gosta de fazer? Você tem algum hobby? Só levantar a copa. Não, mas sabe, pescar também, eu acho que... Gosto de pescar? Seu hobby assim, você acha que é pescar? Tem mais água aí. Pescar, gosto bastante de pescar. O que mais? É, o que vem na cabeça tudo é pescar, bebida, o seu hobby... Além da bebida... Eu pesco, é. Você tá pescando lá, tá bebendo um pouquinho aqui, tá no churrasquinho, tá bebendo um pouquinho... Fazer churrasco, fazer família... Fazer churrasco, família... Isso é um hobby muito... Que eu faço direto, assim, todo final de semana, né? Todo final de semana você tá bebendo, tá queimando uma carne ali, carne, bebendo um suco. É o rock. Esse é o rock. É o suco do murucujá. Suco do murucujá, é isso aí. O que, que você diria pro pessoal que tá... Você começou muito jovem, né, na música. O que, que você diria pras pessoas que estão começando agora na música, pros jovens que estão aí, os adolescentes que estão começando essa vida de tocar violão, de começar pra entrar nesse mundo? O que, que você diria? Qual conselho você daria pra uma pessoa que vai começar hoje? Coisas que você fala assim, olhando pra sua trajetória, fala assim, nossa, eu poderia ter feito diferente, eu poderia ter feito isso aqui melhor, ou nossa, eu fiz isso aqui muito bem, eu queria e deixei a desejar. O que, que você diria para as pessoas ou para alguém que vai começar agora? É acreditar no seu sonho. Acredita no seu sonho, acredita no seu potencial. Acredita que você é uma pessoa que pode conseguir, que vai conseguir se você correr atrás. Dedica o máximo, se é o que você quer mesmo. Procura estudar, fazer aula, entendeu? Sempre buscar estar melhorando, buscar estar progredindo. Quando você sentir que você tá pronto, você tem que estudar o dobro. Entendeu? Porque quando você percebe que você, nossa, agora eu tô bom, você tá bom pra você e pros outros. Entendeu? Então corre atrás, dedica, se liga com Deus também, entendeu? Tenta ser temente, orar. Nunca pergunte temor em Deus. Apesar de você cantar no boteco, você tá no meio de farra direto, você tá no meio dessa de bebida aiada, igual eu falo muito de bebida, dessas brincadeiras, você nunca pode se afastar de Deus. Porque Deus é o princípio de tudo. Ele é o começo, ele é o meio, ele é o fim. Entendeu? Se você estiver com Deus, você vai chegar longe. Você tem que ter um equilíbrio na vida, né? Um equilíbrio, entendeu? Então, se segura bastante Deus, procura melhorar, procura estudar cada dia mais. Nunca desista do seu sonho. Não deixe ninguém falar que você não é capaz. Entendeu? Se a pessoa fala que você não é capaz, você fala, vou te provar que eu sou capaz. Entendeu? Vai pra cima. Vai pra cima e pronto. Ô, Gabriel, teve algum momento, assim, na sua jornada que você pensou em desistir? Teve já, algumas vezes. Por quê? Muitas vezes já. Algumas vezes foi... Foi tanto que eu até quietei mesmo, vazei fora. Fiquei mais de ano sem mexer com música. Com frustração, né? Frustração de tentar chegar, tentar entrar no mercado, tentar... Tipo, quando comecei bastante, era difícil demais você chegar pra tocar num canto. Às vezes um contratante não dava bola, entendeu? Você chegar pra mostrar ali, deixa eu fazer e tal. A pessoa só queria se fosse de graça, se fosse pagando, não queria. Entendeu? Então, tipo assim, isso aí eu frustrei bastante. O reconhecimento não vinha, não chegava, as coisas não aconteciam, o treino melhorava. Então, tipo assim, se fizer igual eu fiz, demora mais e tem demorado até hoje. Inclusive, eu acho que já era pra mim estar bem na frente se eu não tivesse feito isso, abandonado, desistido. É o que eu tô falando, que para as pessoas que querem começar, não desiste. Vai ter muito percalço, vai ter muita frustração, vai ter muita coisa que vai te deixar bem para baixo. Mas se você colocar aquilo ali como questão igual eu fiz... Você vai parar por ali, filho. Aí na hora que você voltar, você vai ter que começar tudo de novo, da estaca zero. Entendeu? Aí tudo que você já fez, ficou perdido. É a mesma coisa que nada. Igual você tá jogando videogame, que você passa de fase e não pega aquele negócio. Aí já é. Tem que voltar no início da fase de novo. Voltar. Então não desiste, tem que persistir. Eu já fiquei frustrado demais com música. Porque eu pensava que ia ser uma coisa, entendeu? Tipo, quando
comecei falando, não, rapidinho vai, as coisas vão acontecer, as portas vão se abrir e vai dar certo, e eu vou conhecer pessoas que vão me levar a certos lugares. E muito, e conheci bastante pessoa também que veio e chegou e barulhou demais, nada. Entendeu? E aí você foi ver mesmo qual que era real, não era nada daquilo que parecia, entendeu? É igual, tem até uma música do Tchau Carré que fala que minha filha namorou o cabeludo que dizia ter de tudo, quando eu fui ver não tinha nada. Aí já aconteceu. Já aconteceu, então isso foi me frustrando. Fiquei com raiva um tempão de música por causa disso. Mas isso passou, mas graças passou. A Deus. Deus tirou isso de mim e agora eu quero mais que tudo. E vou correr atrás de cada dia melhorar mais, buscar mais. E vai dar certo, se Deus quiser. Vamos cantar mais um então? Vamos. Gabriel Araújo aqui no Pode Bom. Gabriel Araújo no Pode Bom, vê se pode. É bom mesmo. É bom demais da conta. Eu quero que risque meu nome das tuas vendas. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais, porque eu já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando seus amores vão te satisfaz. Assim de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Assim de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que eu decidi o meu telefone cortar. Você vai descarar as redes, telefone mudo não pode chamar. Telefone mudo não chama, não tem jeito. Gabriel, como é que você faz pra ter um equilíbrio entre a sua vida profissional e sua vida de trabalho? Porque você é uma pessoa que canta na noite, né? E aí é final de semana, né? É, geralmente é de quarta a domingo. De quarta a domingo você tá ali. Como é que você faz pra poder equilibrar isso? Pra você ter o seu momento com a sua família, com a sua namorada, como é que é isso? Hoje em dia é fácil, porque a maioria dos shows, dos eventos, são mais a parte da noite, entendeu? Então o dia você fica com todo disponível ali. Você tá atendendo, você tá com a sua família, você tá com a namorada, você tá com seus amigos. Então eu passo muito o dia junto, entendeu? E quando tem de dia, eu procuro às vezes não fechar a noite. Entendi. Aí à noite eu posso voltar pra casa. Ah, entendi. Você consegue fazer esse equilíbrio aí pra poder... Tenta juntar, né? E às vezes, a maioria das vezes também, quando vai ter, eu levo eles junto. Ah, então a galera vai, tudo te acompanha lá, assiste. Quase todos os shows estão. Junta a mesa lá e o pau quebra, rapaz. Gabriel, aí qual... o povo vai falando, nossa, agora eu sei de onde é que você agora veio. Agora eu sei de onde você veio. Isso é legal também, você que tá lá em cima, ver a sua família, os seus amigos lá com você, lá, te acompanhando nos shows, né? Isso é importante, coisa que né? Tem. Isso é bacana. O que você acha, assim, que qual é o diferencial do Gabriel Araújo? Diferencial? Seu diferencial aqui na cidade de Anápolis, por que você acha... Qual é o seu diferencial? O que você enxerga em você? É ruim a gente falar de si mesmo, mas é porque nós estamos num podcast. É ruim eu falar da primeira pessoa, né? Falar assim, eu acho que... Mas uma característica sua que você acha bacana, que as pessoas gostam, falam com você. A gente está acompanhando o chat aqui. Da voz muito explosiva. Da voz, né? Você acha... Voz explosiva e marcante, muito forte. Uhum. A voz. Tem gente que fica brincando, fala, você não precisa de microfone. Por que você mexe com o microfone? Igual como fica... Às vezes você vai cantar, igual hoje mais tarde tem show, é uma resenha, tem vários cantores. Sim. Inclusive são amigos meus, e todos eles. E quando eu canto, eles pegam e ficam, eu vou embora. Chega, já humilhou demais. Isso aí, entendeu? O pessoal fala isso, mas eu não vejo como assim. Eu vejo que minha voz é potente, entendeu? E eu tenho que buscar. É porque você tá sendo humilde, né, Gabriel? Tá sendo humilde aqui, mas... Não, eu sempre tentar, tipo... O meu pai me falava quando eu era pequeno, falava assim, meu filho, se você for cantar uma hora e tiver uma oportunidade de cantar pra uma pessoa ou pra um milhão, você bota pra arregaçar, nem que você caia de costa. Pode cair de falta de ar aqui, mas entrega seu recado.
Entendeu? Então, desde sempre foi assim. Aí, quando eu fiz aula de canto, justamente pra aprender a usar o diafragma pra conseguir empurrar a voz. Colocar a pressão ali. Pressão na voz. E aí o povo fala assim, ah, não precisa de microfone. Então, acho que o diferencial é esse, a potência da voz. Onde minha voz chega. E eu concordo com o povo, porque realmente... Vamos continuar aqui no nosso chat. A Luana, a Michelle tá aqui. O Ru, alô, que legal. A Sara Araújo também. Gabriel é o melhor cantor sertanejo do momento em Goiás. Oh, que isso, obrigado demais. A Juliana Rosa tá aqui, ó, canta muito. A Sofia, My Little Pony, tá batendo palminhas aqui. A Inara Spinelli também tá aqui. Ai, meu coração, sou apaixonada nessa voz. A Ábia tá aqui também, ó. Manda um abraço pro Estevão e pra mim. A Ábia é minha mãe. A sua mãe? É minha mãe. E um abraço pra você, minha vida. Meu primeiro amor, minha rainha. Um beijo pra você. Um abraço pro Estevão também. O Estevão é meu irmãozinho pequeno. Ah, que legal. E ela também tá aqui, ó. Canta a cancela aí. Vamos fazer a cancela aí. Você já fez, né? A cancela. Não, fiz a culpa é sua. Fiz a culpa é sua. Então vamos cantar a cancela aí daqui a pouquinho. Vamos terminar de ler os chats aqui. Porque nós estamos caminhando pro final do nosso episódio. A gente já conversou 1 hora e 5 minutos passado. Foi mesmo, né? Passou voando. Já são 9h05. Você tem show daqui a pouco, né? Nós já conversamos 1 hora e 5 minutos. A gente vai fazer a saideira daqui a pouco. Podemos fazer ela a cancela aí. Mas antes, eu queria que você falasse pra gente, deixasse uma mensagem pro pessoal que te assiste, que te acompanha. Algo que você... que gostaria de falar e trouxe mesmo pra falar pras pessoas que, algo que inspire, algo que fale, alguma coisa. Esse momento a gente deixa em aberto pra você falar assim, não, eu quero falar isso pras pessoas que gostam de mim, pras pessoas que me acompanham. Esse é um momento aí de declaração pras pessoas que gostam de você. Primeiramente, agradecer a todo mundo que tá aí acompanhando, que tá junto aí, entendeu? Agradecer os amigos, o pessoal que marcou presença, que eu falei que ia estar aqui. Uhum. E o pessoal veio e compareceu. Obrigado demais a todos vocês. Agradecer muito a galera de Anápolis. Anápolis é a cidade que eu amo, é a minha cidade natal. Eu sou daqui, amo o povo daqui. Agradecer demais a todos vocês que vai no show, que me acompanha, que canta junto comigo, entendeu? Agradecer vocês pelo convite. Porque, igual eu falei, foi a primeira vez que eu tô no podcast, foi pra mim, foi top demais, nem vi a hora passar. Nossa, viu? 1 hora e 5 minutos, nós vamos chegar a mais de 1 hora e 5 minutos, que você ainda nem vamos cantar mais. Vamos cantar a saideira, então? Vamos. Obrigado a todos vocês, obrigado demais, de coração. Continue acreditando, continue me acompanhando, que eu tenho muito pra dar ainda, se Deus quiser, vai dar tudo certo. E se bora, vamos pra cima, que o céu é o limite, se a gente tentar e lutar e correr atrás cada dia mais e mais... e mais, e confiar em Deus, a gente consegue chegar lá. Com certeza. Vamos de cancela aí? Vamos. Seu pai tá aqui na live? Cadê seu pai aqui na live? Alô, papi! Um abraço pra você, meu ídolo. Você é foda demais, cara. Você tá doido. Eu te amo demais da conta. Você, minha mãe, meus irmãos. Um beijo pra vocês. É nóis. Vamos de cancela aí, então. Então cancela aí o nosso encontro de hoje à tarde. Não me mande mais, não me mande mensagem. Pode demorar, mas sei que vou te esquecer. Então cancela aí, apaga meu número da sua agenda. Eu não quero ser mais um dos seus esquemas. Se quiser ficar comigo, vai ser pra valer. Posso até não ser nada, mas amo você. Então cancela aí. Aí, música do Gabriel Araújo aqui. Vamos, antes da gente encerrar, vamos dar uma olhadinha no chat. Tô abrindo aqui, mas meu celular travou. O que tá acontecendo aqui? Ó, manda um abraço. Um abraço pra galera de Miami, uma galera vendo aqui na TV e tomando um, o Carlos Abraão tá falando. Ah, um abraço pra você, rapaz. É nóis, tamo junto. Abraço pra galera que tá aí acompanhando. Todo mundo beijão, tá aqui. Beijão, é nóis. Galera tá aqui, ó. Manda um abraço pro seu pai, maninho. Pedro Carlos, que tá junto com você sempre. Alô, Pedrão, é nóis. Beijo pra você. Gente, você que nos acompanhou até aqui, que não é inscrito nesse canal, já se inscreve para participar aqui com a gente. Nós temos diversas programações, temos live de games, nós temos o Pó de Baú na Cozinha, temos o Pessoalizando toda quinta-feira. Então, é isso aí, nós vamos ficando por aqui. Gabriel,
Quero te agradecer pela sua disponibilidade. É um prazer, foi um prazer pra gente receber você aqui. O que você precisar do Podbão, pode contar com a gente. Nós estamos aqui pra somar com a galera. Espero aí ir no seu show, poder acompanhar, vamos fazer um pedido pra você lá. Vou pedir uma música pra você lá. E vai ser um prazer estar com você no seu show. Parabéns pelo seu trabalho, que você continue aí nessa luta. A gente sabe que não é fácil, mas você já tem colhido muitos frutos aí. E obrigado pela sua disponibilidade de estar aqui, de interagir. A gente pode ver quanto você é querido aqui pelo chat, todo mundo te acompanhando, te assistindo, te mandando aqui um oi, um alô. Muito obrigado. Pra gente é um presente ter você aqui hoje. Que isso, temos um presente pra você aqui da Gol Personalizados, que é um grande parceiro nosso aqui do Podbão. Esse copo pra você beber água nele. Pra você beber o suco do morocujá. Você beber o suco do morocujá nele. Que isso, obrigado demais. Levar pro show, colocar isso no cinto. Sim, se lembrar da gente. Obrigado de verdade pela sua participação que aqui, isso, viu? Obrigado demais, eu que agradeço pelo espaço, pelo convite. Obrigadão demais a todos vocês, valeu. Valeu, mesmo. E você que nos assistiu também. Você que nos assistiu, que não é inscrito no canal, já se inscreva pra interagir aqui com a gente. Segunda-feira tem mais Podbão ao vivo aqui pra você. Um abraço e até segunda-feira que vem. Tchau, tchau.